11 horas e 43 minutos. Quem vem agora na tela do nosso programa da comunidade é o Valdir do Hipermeno. Fala, Valdir. Olá, Márcia. Já estamos de volta para falar dos resultados do Hipermeno. Atenção, dona de casa. A senhora preste bem atenção agora no depoimento da dona Fátima. O Glauco Maia conversou com ela. Ela toma Hipermeno e ela falou, eu quero falar. Veja ela falando. Dona Fátima, me explica. Antigamente, antes de tomar o Hipermeno, o que era que a senhora sentia? Eu sentia muita cãibra, dor nos pés, nas pernas, no joelho. E muito mal-estar. E a partir do momento que eu passei a tomar, já comecei a ver a diferença. Isso é resultado garantido do melhor ômega 3 do mundo que você compra aqui em Manaus. Hipermeno não é remédio, gente. É um alimento que ativa a circulação porque ele baixa o colesterol, ele baixa o triglicerídeos, ele ajuda a controlar a diabetes. O sangue volta a circular, volta a fluir, o namoro melhora, memória melhora, tudo melhora se você tomar corretamente. Compre ele agora na promoção. 2 frascos por R$100, basta ligar agora. Novo telefone do Hipermeno, hein? 99400-0058. A loja fica no centro, na Floriano Peixoto, mas se ligar agora, recebe em casa. 99400-0058. 11 horas e 45 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa, viu aí o pessoal da técnica, a dica do Valdir. Continuem ligados, tá? Agora vem cá comigo. A gente vai trazer um recado para você que tem do outro lado, do município de Quari. A denúncia hoje da comunidade vem do município de Quari. O Vanderlei Modesto esteve lá e a denúncia da coleta de lixo. O que está acontecendo por lá, pelo município de Quari? Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul, traz pra gente os detalhes e conta essa história. Roda pra mim. Unidade com Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul. Gente, o nome desse bairro aqui é Espírito Santo, que não tem nada a ver com o Espírito Santo de Deus, porque a situação aqui está meio precária. Olha só, lixo, rua esburacada, com lama, poeira e o descaso. Ah, essa rua está uma porcaria. Porcaria mesmo, só isso aí, só é lixo ali. Só é lixo. Quando eu cheguei, o que a senhora disse? Eu disse, graças a Deus, que pelo menos vão ver a imundícia que está aqui. Rapaz, Quari tá desse jeito que você tá vendo aí. Tudo abandonado, não tem prefeito, tem nada que faça nada por nós. É esperança de que um dia esse bairro melhore, não é isso? Positivo, meu amigo. A imagem, né, vale mais que mil palavras, né? Então vocês podem ver e constatar que é verdade, né? Nós viemos constatar, porque às vezes a televisão mostra uma coisa que não é verdade. E aqui a gente tá vendo a realidade bem diferente daquilo que a televisão mostra. Tem pia, aí eu mostrei, tem pia, tem forma de ovos, tem tijolo, tem coco, tem tênis, tem cesto, aqui tem tudo. Pode ver aí como é que é a nossa dificuldade, principalmente quando chove aqui, essa área aí. Bota um saco no pé. Um saco no pé para poder sair lá fora, né? E a poeira? Deus o livre, a poeira aí e as crianças que passam mal aí, né? Hoje a gente passa uma dificuldade aí, como vocês podem ver aí a situação aí. Tá certo. Nas imagens do Adamo Filho, a gente vai mostrar até aqui, para você ter uma ideia do que é o bairro Pera. Pera, amor de Deus, o negócio aqui tá feio, olha só. Olha aqui também. E assim por diante. Eu vou encerrar essa reportagem, diretamente de Quari, a 370 quilômetros de Manaus, mostrando o bairro Pera, um dos bairros de Quari, que segundo informações está esquecido pelas autoridades competentes. As imagens de Adamo Filho, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Agora. É você, Márcia Lasmar. Agora, na comunidade, com Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul. A
A gente vê a denúncia da comunidade vindo direto de Quari. Nós mantivemos contato com o prefeito de Quari e a prefeitura informou pra gente que até setembro vai resolver o problema do asfalto. Você viu que o Vanderlei Modesto encerrou a reportagem dele no fundo, um chão de barro, barro batido, sem um pingo de asfalto. E fora o problema de saúde pública quando a gente fala de lixo acumulado. E a denúncia de Quari é essa, o Vanderlei Modesto traz para a gente uma denúncia que não dá mais para esperar. Nós estamos em período eleitoral, eleições estaduais e nacionais, quando a gente fala aí de Brasil. Só que a gente não pode ignorar os problemas que os municípios enfrentam e esses municípios precisam da colaboração do Estado para poder ver as suas ruas asfaltando, para poder ver as suas ruas organizadas, bonitas. A gente não pode fechar os olhos para o interior do estado, virar de costas para o interior do estado. A gente não pode ver isso. E enquanto Quari está nesse aperreio por causa de asfaltamento, com a promessa do prefeito que até setembro vai resolver, aqui na cidade de Manaus a gente vai vendo aí o trabalho de verão da prefeitura. O bairro da Cidade Nova passa por revitalização. São mais de 350 ruas que estão recebendo os serviços de asfaltamento. Sabe aquela história que a gente sempre diz para você que está aí do outro lado, que a gente não dá só notícia ruim? Porque ninguém gosta de dar só notícia ruim. Tem notícia boa acontecendo na cidade, ainda bem, tem notícia boa, e são as obras de verão. E o Bruno Fonseca foi lá conferir e traz os detalhes pra gente. Bruno? Olá, Márcia, nós estamos aqui na rua 25 da Cidade Nova, aqui na Zona Norte de Manaus, onde a Secretaria de Infraestrutura faz o trabalho de revitalização aqui na Zona Norte de Manaus, mas exatamente no Núcleo 3. Olha só, são as obras de verão, viu, Márcia? Já foram mais de 150 já revitalizadas, passando por esse processo aqui, né, de asfaltamento, tapa-buraco. Tem também aí o serviço dentro dos bueiros, aqui no bairro da Cidade Nova. Mais de 350 ruas aí passando por essa revitalização. Vou conversar aqui com o diretor de infraestrutura da CEMINF, que é o Alessandro Rodrigues. Diretor, é um trabalho aí da Prefeitura de Manaus, né, trazendo aí revitalização para as ruas. Bom dia. É o nosso plano de obras de verão, né, do prefeito Arthur. E intensificando hoje aqui na Cidade Nova, no Núcleo 3. Estamos trabalhando hoje aqui em 10 ruas simultaneamente. E no total aqui do Cidade Nova 3 serão 28 ruas, né? Nós já estamos trabalhando em 10. Além das outras zonas, né? Da Zona Norte, da Zona Leste, Zona Sul, entendeu? Um monte das Oliveiras, Alfredo Nascimento, Cidade de Deus, enfim. Estamos trabalhando em todas as zonas da cidade. O projeto, ele quer realmente aí tirar um peso das costas do morador, né, que enfrenta muitos problemas, às vezes, com a falta de estrutura. E hoje vocês trazendo aí, né, essa solução. Isso é muito bacana, né, diretor? Além do asfalto, né, que nós estamos fazendo aqui o nosso plano de verão, tapa-buraco, também estamos fazendo limpeza, né, verificando os LEDs, se estão todos ok, os primeiros queimados a gente está revigorando e tal. Enfim, é um plano muito forte da prefeitura para melhorar a vida da população. Né? Além da Zona Norte, diretor, quais são os planos aí para as outras zonas de Manaus? Nós estamos trabalhando em todas as zonas, né? Estamos trabalhando na Zona Sul, estamos trabalhando na Zona Leste, estamos trabalhando na Zona Centro-Oeste também, enfim. A prefeitura está trabalhando em todos os quatro cantos da cidade. Tá certo, muito obrigado pelas suas informações aqui, diretor da CEMINF. A gente vê aqui os trabalhadores, olha aí, Márcia, todo mundo aqui botando a mão na massa para deixar as ruas um tapete, né? A gente mostra o problema e mostra também aqui a solução. A Secretaria de Infraestrutura aí fazendo um bom trabalho, né? Mostrando realmente que de buraco não vai ter mais reclamação por enquanto, viu? Pelo menos aqui no Núcleo 3 da Cidade Nova. Olha aí, pessoal trabalhando. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Vou dizer uma coisa pra você que tá aí do outro lado. A gente não é mensageiro da agonia. Eu sempre brinco com você que a gente dá a notícia triste, mas não é legal dar notícia triste todo dia. A gente tem que dar porque é o que está acontecendo na cidade e a gente não pode virar as costas para os problemas. Mas a gente precisa dizer quando o serviço está sendo feito, porque é uma boa notícia pelo menos para essas pessoas que estão nessas ruas, para essas pessoas que estão recebendo o serviço de asfaltamento. E a gente espera, francamente, que esse serviço seja concluído. Nós ainda temos pelo menos uns 3 meses aí de verão, calor intenso, calor que está castigando, mas tem o ponto positivo desse calor todo, porque pelo menos o pessoal consegue trabalhar, resolver esse problema de infraestrutura que a gente passa o ano inteiro reclamando. E um problema de infraestrutura extremamente acentuado em época de chuva,
Porque a gente sabe que quando tem buraco, quando não está asfaltado, chove, vai empoçar água, vai entupir bueiro, é uma série de problemas. São 10 mil ruas que estão recebendo, nesse período de obras, de verão, de pacote de verão de obras, 10 mil ruas, pelo menos, receberão asfaltamento. E como isso é importante para essas pessoas que moram nessas ruas, para essas pessoas que sofreram e sofreram muito nesse período de chuvas que a gente enfrentou aí nesse primeiro semestre da cidade. A previsão é que pelo menos 2 mil ruas sejam asfaltadas por mês na cidade. Tomara que dê tudo certo e tomara que a gente consiga ver as nossas ruas todas asfaltadas, porque é o que eu, foi o que eu mais reclamei nesse início de ano. A Márcia chega a estar chata de tanto falar de buraco. Não aguentava mais falar de buraco. Ainda bem que a gente está falando de buracos sendo fechados. Isso é que importa. 11h54. Olha só, eu quero chamar a sua atenção para uma ação solidária online. É a vaquinha online em prol da dona Marina, que foi diagnosticada com mieloma múltiplos, um câncer que atinge a medula óssea e que, para doar, é só entrar lá no site. É um câncer muito grave, um câncer muito severo, mas que tem tratamento, tem que fazer transplante, tem que fazer toda uma série de medicações, né, de quimioterapia. E a gente está vendo aí para você que está do outro lado. Cadê na tela aí, que está colocando na tela o site para a pessoa poder doar? Que é a vaquinha solidária, a vaquinha online para dona Marina. Vamos colocar aí, porque quem quiser colaborar sabe que tem alguns tem formas de se ajudar e tem gente que em casa tem aí seus meios de colaborar, às vezes colabora com o dízimo na igreja e tudo. Aí tem aqueles 10 reais, aqueles 15 reais ali que você, poxa, eu vou tomar um café, comprar um pão, não sei o quê. Não, mas tem pão lá em casa de ontem, vou dar aqui esses 10 reais para dona Marina, vou dar esses 5 reais aqui para dona Marina e colabora com a dona Marina que está precisando dessa ajuda. Quero saber cadê o site da vaquinha? Já tem aí para a gente colocar aqui na tela? Vê para mim o site da vaquinha para o pessoal ficar ligado aí, para o pessoal ficar por dentro da vaquinha da dona Marina para ajudar nesse tratamento. Aí, olha, para você ficar saber, é vaquinha o nome do site e aí você procura Marina. Já tem, o objetivo é 12 mil, só tem 1.425 aí arrecadado e tá todo mundo aí engajado para ajudar a dona Marina, que tá lutando contra o mieloma múltiplo, câncer severo. E a gente está vendo aí que já tem muita gente que contribuiu e não importa o valor, porque aquela história é o óbolo da viúva, né? Não interessa. Você vai entrar no site, vai clicar em contribua, tá? É só digitar lá, vaquinha com K, tá? www.vaquinha.com.br/vaquinha/ajude-marina na luta contra o mieloma múltiplo. Não tem acento porque a gente está falando de site. E aí você vai clicar em contribua e vai ter as várias formas de você contribuir. Deve aceitar cartão de crédito, deve aceitar PayPal também, PayPal, né? Não sei, ó, você vai preenchendo aí, ó. Ou então você pode fazer seu login com o Facebook, não tem, você pula toda essa etapa aí de preencher dados, CPF. Tem boleto, cartão de crédito, Bitcoin, que é uma moeda cibernética, né? Uma moeda digital, que quem tem Bitcoin também pode colaborar. Ela muda para moeda mesmo, moeda que a gente usa todos os dias. Tá aí, ó, tem os termos de uso, continua, você vai contribuir e vai ajudar a dona Marina. Tá bom? Tá dado o recado, 11 horas e 57 minutos. Eu queria muito chamar a atenção também para os eventos que estão acontecendo da Kellen, que é a criança, não sei nem se eu estou dizendo o nome dela certo, a mãe dela entrou em contato comigo pelo Instagram. Eu queria que a produção, por favor, me lembrasse para a gente ajudar, colaborar com as feijoadas e colaborar com todo o trabalho da criança que acabou sendo alvejada com um tiro, também numa disputa de tráfico de drogas, não tinha nada a ver com a confusão e ela acabou sendo alvejada com um tiro. A mãe está fazendo muitas ações e eu penso que a gente também precisa ajudar, tá, produção? Depois entre em contato comigo para a gente poder conversar, que ela mandou um contato para mim no Instagram e a gente vai entrar em contato com você de volta, tá bom? É 11 horas e 57 minutos, tá aí o pessoal ajudando, porque o programa da comunidade é para isso, tá? É para isso que a gente está aqui, para colaborar com quem está pedindo. É o espaço que a gente abre para quem está na comunidade, querendo ajuda, ajuda justa, contribuindo com saúde, contribuindo com a dignidade das pessoas. O Agora Está Aqui é para isso. É para isso que eu vivo, é para isso que eu sirvo. 11h57, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Diretor, se tu me deixar aqui sozinho, eu vou fazer outro sorteio de ingresso. Vou fazer outro sorteio depois, né? Olha, gente, deixa eu trazer pra você aqui uma notícia triste.
uma piora daquela situação do desembargador aposentado Rafael Romano. A ex-funcionária da família do desembargador aposentado denunciou o magistrado por abuso sexual também, infelizmente. Quem vai trazer os detalhes pra gente aqui na tela é a Meisha Piama. Conta pra gente essa história, Mei. Pois é, Márcia, esses abusos teriam acontecido na época em que a ex-funcionária era babá na casa da filha do desembargador Rafael Romano, quando ainda era menor de idade. Segundo o advogado da vítima, a mulher começou a trabalhar na casa da família no ano de 2000, quando tinha 13 anos de idade. Ela afirma que quando completou 14 anos, o comportamento do magistrado mudou completamente. Ele passou a alisar as pernas dela e a obrigar a fazer sexo oral. Inclusive, ela relatou que em uma dessas vezes ela foi ameaçada com uma arma de fogo pelo magistrado dentro do carro dele, onde o abuso foi cometido. O advogado disse ainda que ela resolveu contar a história dela depois do desembargador ser denunciado por abusar da própria neta durante 7 anos. Em maio deste ano, a ex-funcionária prestou depoimento no Ministério Público contra o desembargador por abuso sexual. E um mês depois, a denúncia foi encaminhada à Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. A Delegacia do Menor vai ouvir o desembargador e todas as partes envolvidas e depois encaminhar um relatório para o Ministério Público para decidir se o magistrado será denunciado ou não. Vale lembrar que o desembargador Rafael Romano atuou no Juizado da Infância e da Juventude durante muitos anos e foi relator da Operação Estocolmo, que foi deflagrada no ano de 2012 e que combatia a violência sexual contra jovens aqui no Amazonas. Eu volto com você, Márcia. Obrigada, obrigada, Meisha Piama. Ela é mesmo, viu? Segura. Olha, deixa eu dizer uma coisa pra você. Que ironia, né? A gente vê essa denúncia, vê o rosto desse representante, não representa mais porque ele está aposentado, mas desse senhor que foi tanto tempo responsável pela vara do Juizado da Infância e da Adolescência e cuidou desse processo que teve uma repercussão nacional, inclusive da Operação Estocolmo. E a gente vê agora ele envolvido em tantas denúncias. É uma tristeza, viu, a gente trazer uma denúncia como essa. É aquela velha história do Casa de Ferreiro, o espeto é de pau, né? E infelizmente a gente acompanha essas notícias e traz aí pra você mais essa informação. 12 horas em ponto. Quando a gente noticia um caso de abuso sexual, a gente sempre acaba vendo outras pessoas aparecendo, né, e trazendo aí essas repercussões todas. Obviamente, nós entramos em contato com a representação jurídica do desembargador aposentado e o advogado dele disse que ele nega essas informações. Claro que vai seguir apurando aí, mas nega que tenha realmente assediado a babá da casa, né? 12 horas em ponto, você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente segue falando aqui de justiça, né? E fala aí sobre como que está se comportado não só a justiça com relação às crianças, mas também o assédio moral no trabalho. A justiça tem recebido muitas ações com relação a esse assédio moral no trabalho. Em 3 anos, foram cerca de 5 mil e de janeiro a julho deste ano, em média, 3 por dia. Mas o número de vítimas que não levam o caso à justiça ainda é grande. 12-2, vamos acompanhar na matéria. Esse jovem que prefere não mostrar o rosto foi vítima de assédio. A homossexualidade dele foi problema no trabalho. Hoje eu cheguei a um certo ponto que eu já não estava aguentando mais. Já era muito ocorrente a ouvir certas palavras e certos comentários, até mesmo com os clientes que eu estava atendendo. Ele não levou o caso à justiça, mas o próprio Tribunal do Trabalho tem incentivado as vítimas a denunciarem todo tipo de assédio. Você começa a sofrer com piadinha de colega, né? com xingamento às vezes do superior hierárquico, com o patrão que grita, não é isso? Com a fofoca. Os registros estão ainda mais recorrentes. Só no primeiro semestre deste ano, o Tribunal Regional do Trabalho registrou 578 casos. A maioria, assédio moral.
São ações trabalhistas que denunciam assédio moral e sexual no ambiente de trabalho. E o assédio pode ser tanto o patrão, o chefe, que te dá muito serviço, um serviço impossível de ser realizado, para depois dizer que você é incompetente, que você é improdutivo, como também tem aquela situação em que o chefe, o superior, o patrão, tira todo o serviço de ti e te deixa encostado. Os casos mais comuns são os de funcionários que sofreram humilhações, agressões verbais, apelidos, tratamento com discriminação e pressão exagerada no trabalho. No dia 24 de agosto, o Tribunal Regional do Trabalho vai discutir temas relacionados à violência. Para esta psicóloga, nunca a discussão foi tão necessária. Nos casos de assédio, tanto a vítima quanto o assediador precisam de acompanhamento. Muitas vezes, né, e na maioria das vezes, quase sempre, a vítima é alguém muito frágil. Porque se a vítima for alguém organizado, alguém fortalecido emocionalmente, o assédio, antes de começar, ele já termina. Denúncias de assédio no trabalho podem ser feitas à polícia, ao Juizado do Trabalho e ao Ministério Público, com ou sem advogado. Minha gente, o que é isso, né? Agora, olha o que a psicóloga falou, e é o que eu defendo aqui todos os dias no nosso programa da comunidade, a questão da inteligência emocional. Se o funcionário for um funcionário fortalecido, o assédio não vai fazê-lo sofrer tanto quanto uma pessoa que é frágil, uma pessoa que é enfraquecida psicologicamente, né? Então a gente vê, eu sofri um pouquinho, viu? Eu sofri. Olha, é claro que tem situações em que você acaba, diante dos seus colegas de trabalho, passando por determinados apertos e que você não sabe como se livrar. Óbvio que tem que ter um recursos humanos muito forte, um pessoal muito envolvido com essas condições de trabalho, para você poder chegar ao recursos humanos e dizer: o meu chefe está me assediando moralmente. E você viu o advogado falando, ele está configurado tanto com o excesso do trabalho quanto com a ausência completa de serviço. Então você precisa identificar se de repente o que está acontecendo no seu dia a dia é uma pressão normal de trabalho e você de repente não tem estrutura para poder gerir e gerenciar essa pressão psicológica, que é uma pressão corriqueira do trabalho, e de repente em você você está hipervalorizando essa pressão, ou quando a pressão realmente é uma pressão exagerada e está te causando um sofrimento psíquico. Vejam vocês como a relação de trabalho precisa ter essa responsabilidade. Vejam vocês como a relação de trabalho precisa ter essa organização e um recursos humanos forte, um recursos humanos bem firme e que lide com esse trabalho no dia a dia, vai saber identificar realmente se aquela chefia está lhe tratando com esse assédio moral ou você está exagerando. E é preciso ler, saber exatamente quais são esses pontos, para que cada funcionário saiba os seus direitos, cada funcionário saiba até onde ir com uma ordem, até onde obedecer uma ordem e negar a ordem também. Isso tem que ser discutido, isso tem que ser conversado muito seriamente com o sindicato da categoria, tem que ser conversado muito seriamente com os colegas de trabalho para saber se os outros colegas também estão sofrendo isso, ou se isso é um sofrimento individual, se é uma situação que só você está sentindo, ou se todo mundo está tendo a mesma opinião. O que importa é que o ambiente de trabalho, ele é a realização de sonhos na maioria das vezes. As pessoas sonharam em estar em determinada empresa, sonharam em estar em determinados cargos. E você não pode simplesmente ver o seu sonho se transformando num pesadelo, porque tem um indivíduo que tem uma vaidade exagerada, tem um indivíduo que tem o ego maior do mundo e que está lhe maltratando, lhe tratando mal e não sabe ter poder. É aquela história, né? Quer conhecer uma pessoa? Dê poder a ela. Você vai saber se aquela pessoa vai exagerar aquele poder, vai abusar daquele poder ou se não. Eu ouvi recentemente aqui uma expressão, lá no, na reunião que teve do Tribunal Regional Eleitoral, que uma das pessoas que estavam falando sobre as eleições estavam dizendo que a autoridade precisa abusar do poder. Nós temos dois tipos de abuso do poder. O abuso arbitrário, ilegal, aquele abuso que é contra a lei, e o abuso que você usa todas as ferramentas que estão na sua mão para trazer dignidade, para trazer honestidade, para trazer efetividade àquilo que lhe compete. Então, são dois abusos, vícios de paradigmas diferentes, que a gente precisa saber identificar muito bem essa interpretação, viu? É o abuso ilegal, aquele que oprime, aquele que humilha, aquele que ofende, e tem o abuso de você usar todas as suas ferramentas, de você estar com a ferramenta do poder na mão e você poder trazer
tranquilidade, trazer resultado, trazer dignidade às pessoas que estão sob o seu comando. Então, se eu sou uma pessoa que tenho dignidade, que sei liderar, eu vou abusar do meu poder para que eu traga para os meus liderados as melhores condições de vida, as melhores condições de trabalho. Se eu sou uma abusadora ilegal, eu vou oprimir, vou maltratar, vou descuidar. Então, é muito importante que a gente saiba essa diferença. E, gente, em épocas de internet, a gente não pode mais alegar desconhecimento de nada. Tem sites jurídicos o tempo todo com palavras acessíveis, com explicações acessíveis para que você tenha conhecimento dos seus direitos. 12 horas e 8 minutos, tem gente fazendo piadinha dizendo que eu sou abusadora aqui. Quem deve ter dito essa piada deve ter sido a boca de sacola, a Vanessa, que comprei um kit para ela de descolorante, né? Quem foi que falou isso? Quem foi que disse? Cheyévena? Foi Cheyévena? Foi? Quem? Ricardo! Ricardo, o próximo presenteado será você e vai ser uma cera depilatória. Droga! Eu comprei um kit banho de lua pra Vanessa, eu não aguento mais. Ela tem um chumacinho de cabelo aqui nas costas, eu não aguento mais. Epa! Aí vem Ricardo querendo ser depilado, né, Ricardo? Vou comprar pra você um kit depilatório e vou pedir pra Vanessa fazer o story. Olha lá respondendo pra mim, tá vendo? Aí ninguém imagina, viram pra mim e digam, eu não tenho ninguém, eu tenho um monte de chefe, ninguém me obedece, não tem ninguém que é subordinado a mim, né? Eu sou a subordinada. Aí fica todo mundo dizendo que eu sou abusadora, vocês que abusam de mim, garota. Você, olha, Vanessa, eu contasse tudo que eu já passei na tua mão, Vanessa. Olha pra frente, olha, Vanessa. Se eu passasse... E essa nuca do Rainer aí, ó. A casa caiu. Vanessa, um dia eu vou te processar por assédio moral, Vanessa. Tá? 12 horas e 10 minutos. Vamos mudar de assunto, a gente tem esses momentos de descontração, mas eu vou trazer uma notícia muito séria pra você. Um canoeiro desapareceu misteriosamente na última sexta-feira. Ele saiu para levar 3 passageiros à comunidade Terra Nova, no município de Careiro da Várzea. A Mei Chapiama vai trazer os detalhes pra gente aqui na tela, a gente vai entender direitinho como é que foi isso. Mei? Pois é, Márcia, foi isso mesmo. A família do seu Moisés Guedes Ferreira, de 58 anos, entrou em contato com a nossa produção, informando de que esse canoeiro estaria desaparecido desde a última sexta-feira, dia 17, quando ele pegou 3 homens desconhecidos para fazer um frete até a comunidade Terra Nova, que fica bem em frente ao porto da Ceasa. Os familiares do seu Moisés estão todos aqui reunidos. Eu vou conversar com a Patrícia, que é sobrinha do seu Moisés. Eles estão desesperados, querendo que o seu Moisés volte. Eles não sabem nada do paradeiro do seu Moisés. Conta pra gente, Patrícia, como foi que aconteceu? Sim, ele trabalha nesse porto da Manaus Moderna há mais de 27 anos, é bastante conhecido, um homem bastante cauteloso também nas escolhas dos seus passageiros, né? Mas como ninguém está livre de nada, infelizmente, 3 elementos chegaram, pediram frete de um colega para o Terra Nova, o colega cobrou um valor e ele disse que não ia fazer, aí eles convenceram ele a fazer esse frete. E ele saiu com esses 3 elementos, segundo informações que nós obtivemos de amigos, daqui da Manaus Moderna, por volta de 12h30, com essas 3 pessoas, no bote dele, o bote Maria Fabiane, em direção à comunidade Terra Nova. Estivemos na comunidade Terra Nova, no qual nos foi informado que ele não chegou até lá. A única informação que nós tivemos concreta é que ele apareceu em frente ao pontão da Ceasa com esses 3 elementos. E o rapaz do pontão conhecia ele e chamou por nome Bigode, encosta que o cachorro está preso. E ele não respondeu. E o rapaz que estava na lancha com ele em posse falou que não ia encostar, pois estava esperando um barco. E aí ele... Fomos à polícia, a polícia disse que não podia fazer nada até o momento, porque estava sem investigador para o final de semana. Quer dizer, tivemos que esperar sexta, sábado, domingo. Podíamos ter pego até em flagrante, né, se tivessem ido, mas não foram. Temos que implorar para a polícia fazer alguma coisa. E nós imploramos, gente, imploramos a polícia fluvial, corpo de bombeiro, os marítimos, qualquer coisa, gente, que venha trazer seu Moisés para a gente. E nós pedimos encarecidamente, que não aguentamos mais. Nós arregaçamos as mangas, estamos na beira de rio, todo mundo procurando dentro das matas, mas isso não é nosso papel. O papel é da polícia, mas nós estamos fazendo porque é nosso ente querido e vamos fazer até o final.
Ok, Patrícia, a filha do seu Moisés está aqui bastante emocionada, segurando a foto do pai dela. Qual o sentimento? Só queria meu pai em casa. Poder levar ele pra casa, só isso. Onde ele estiver, de qualquer jeito. Eu peço pelo amor de Deus, se você tem um pai, ponha-se no lugar da gente, ponha-se no lugar da minha mãe que está sofrendo. Minhas filhas que chamam ele de pai. Minha filha tem 4 anos e fala que ele vai chegar em casa a qualquer momento, que ele vai abrir a porta e entrar, e até agora nada. Ela chora pedindo que ele chegue em casa. Meu papaizinho, como ela chama ele. E eu só queria ele em casa, só isso. Nada mais. Uma situação bem triste, né, Márcia? O seu Moisés está desaparecido desde a última sexta-feira, dia 17, quando ele pegou um frete com 3 elementos desconhecidos que o pediram para que ele levasse esses 3 até a comunidade Terra Nova, que fica bem em frente ao porto da SEASA. Os familiares estão pedindo qualquer notícia do seu Moisés para entrar em contato pelos telefones 9170-8959. Qualquer informação será bem-vinda. Como a família mesmo já disse, já foram até a polícia, mas o que a polícia disse? Que eles estão sem investigador, que eles não têm como fazer isso. E aí a família fica aí à mercê, sofrendo, procurando, eles mesmo procurando, que não é papel da família, Márcia, isso é papel da polícia. Então a gente espera que esse caso seja resolvido e que a polícia venha investigar e dar resposta a essa família que está assim, ó, sofrendo e pedindo uma resposta. Onde está o seu Moisés? Obrigada, May. Agora essa pergunta que a gente também está se fazendo, onde é que está o seu Moisés? Sexta-feira ele sumiu. Quer dizer, se a gente está falando de bandidos, de um trio que é bandido, vai, jogou seu Moisés na água, a família está desesperada até agora, sem nenhum vestígio, sem a gente saber onde é que o homem está e quem são esses 3 que estavam com ele na canoa dele. Não, a gente não pode falar, nós vivemos num Estado democrático de direito, as pessoas não podem sumir assim, não. As pessoas não podem sumir do nada, não. O que é isso? 12 horas e 15 minutos, vamos para um rápido intervalo. Você que está do outro lado acompanhando o programa, ainda nessa edição tem o nosso Agora Premiado com o super kit da importadora 3 Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Liga para a gente para participar, 3307-3950. A gente vai para o intervalo, volta já.